Vikings, meu irmão. Aqui é Vikings. Eles vão ter que equilibrar aí e encher com dois baldes de água, então, senão vai ficar um casal. Se o casal conseguir equilibrar a bacia em um minuto, é um ponto. Como é que tá o coração? Acelerado. É. Calma. Assim, ó, vão ser 5 pessoas, cada um vai se posicionar em 250 metros e um vai passar o bastão pro outro, formando 1 quilômetro e... E aí, mãe? Gostaria de mandar um abraço pra minha mãe. Mãe, eu te amo, tá bom? Você sabe disso. Vou comer melancia agora. Um. Toda vez que eu comer melancia, eu lembro. Não, peraí, vocês vão querer ver, né? Tirar. Esse vídeo, deixa o seu like e vem pro internato! Tem algum sapo, alguma coisa aqui? Tem só uma cobra, mas ela já tá cansada. Não, tem não, mano.